Nós agradecemos a participação do assessor de esportes Adolfo Maurício. Agora, representando o Legislativo Araçoense, convidamos o vereador João Veras. Muito obrigado, Alexandre. Muito boa noite, senhoras e senhores. Gostaria de cumprimentar o deputado Bosco, os colegas aqui da mesa, pessoal, e dizer a todos os senhores e senhoras que eu estou muito honrado de estar participando aqui nesse público seleto, público realmente muito bonito, pessoal, atletas, uma gama de pessoas que faz a diferença na nossa cidade de Araxá. Gostaria de agradecer o Wilton pelo convite, estou muito feliz aqui, eu sou um amante do esporte, eu acho que o único esporte realmente é uma ferramenta especial de transformação das pessoas. Estou muito feliz aqui, que vocês tenham uma boa noite, um bom evento. Estou muito honrado de estar participando desse evento maravilhoso. Tá bom? Muito obrigado a todos e o prazer, mais uma vez, de estar aqui com vocês. Muito obrigado.